Olá, meus queridos, tudo bem com vocês? Aqui tá bem, gente, graças a Deus, mas começou a quentura, né? Eu sei que muitos lugares aí, muitos estados também estão passando por esse calor enorme. Outros já não, né? Como eu vi também um estado aí que eu não lembro mais, acho que foi Santa Catarina que deu chuva de gelo, né? De granizo. Então, assim, o nosso país é muito mistificado, ele é bem diferente, né? E uns lugares estão quentes, outros estão frios, mas tá bom, né? A gente tem que sempre dar graças a Deus por tudo, né? Tem países aí sofrendo com outras calamidades, mas nosso país, graças a Deus, Deus, ele tem nos sustentado, ele tem cuidado de nós, né? Mesmo com as nossas dificuldades, mas agradecemos a ele por tudo. Aqui, as nossas plantas não estão tão bonitas devido ao calor, como eu já falei, mas tem outras que não sentiram tanto, né? Aqui, ó, olha como tá bonitinho aqui esse, né? Não sei se tá legal aí, só que essa plantinha, eu tô vendo aqui que parece que deu um bichinho bem aqui, ó. Tenho que cuidar, né? Pra não acontecer de aparecer aí outros problemas. Aqui também, ó. Tô vendo uns pontinhos brancos aqui. Olha como tá linda aqui a haste, ó. Olha aqui que maravilha. Pra você ver como é que é, né? Algumas sente bastante, outras não. Olha aí, gente, ó. Eu acho que tá enchendo de nematóide. Tenho que cuidar. Principalmente nas hastes florais, né? Gosta de aparecer esses bichinhos aí desejados, né? Mas tá muito lindo. Olha a florzinha aqui, onde, gente, essa plantinha aqui, ela onde ela cai, uma sementinha ela nasce, ó. Nasceu aqui, ó, nesse cantinho que não tinha nada para ela nascer aqui, nem cuidei nem nada e nasceu assim tão linda, gente. Olha. Aqui também a gente está tendo flores. Olha, aqui a Kalanchoe, em meio a essas aqui. Ela tá bem bonita. Olha aí, as duas. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Olha só. Quando tá fazendo frio, quando tá chovendo, aparece isso. Quando tá calor, também aparece outras coisas, ó. Aqui nesse, gente, ó, deixa eu mostrar esse aqui, eu já tinha visto, ó. Aqui já é um bicho maior. A gente chama isso aqui de pulgão. Olha só. Olha só aqui, ó. Vou jogar já já um botox, que eu gosto de jogar o botox aqui, ó. E para não ir para as outras isso aqui, né? Porque se for para minhas suculentas, vai ser um desastre. Olha, eu vou mostrar para vocês aqui também os meus vasinhos. Eu não limpei, gente, porque meu netinho veio ontem para cá. Tem um mais danado que o outro, né? Sempre tem uns mais danadinhos que os outros. Aí ele derrubou esse vaso aqui, ó, que tá bem lindo. Olha só, aqui é um bolinho. Ele derrubou e as pedrinhas voou para todo lado aqui, ó. Tá vendo? Mas quero só mostrar para vocês. Que tá a coisinha mais linda aqui, os meus vasinhos. Tem uns aqui que já são bem mais velhinhos. Olha aqui, essa xícara. Essa aqui eu plantei há pouco tempo. Ó, aqui também. Deixa eu tirar aqui. Esse aqui também, essa xícarazinha aqui. Essa aqui já tem um bom tempo que eu tenho ela. Essa cestinha que eu amo, essa cestinha, gente. Ela é a coisinha mais linda, ó. Pena que o paninho aqui embaixo, que é o babadinho, ela mofou, né? Porque fica aqui no tempo, na chuva e não ficou tão bonito. Aqui, isso aqui é de um potinho de iogurte, sei lá. É um bichinho que eu... Não, isso aqui é de fermento. Olha só como fica bem bonitinho. Isso aqui já também já pegou, mas aqui um galinho aqui, ó. Saiu aqui, soltou. Deixa eu colocar aqui minha cestinha. Aqui tem outras. Essa aqui também já tem um bom tempo. Ela já cresceu bastante. Tenho que renovar, tirar essas aqui, né? Porque, ó, cresceu. Aqui é o meu
meu vovozinho, aquele quebrou e eu coloquei umas suculentas aqui dentro. E aqui do outro lado, ó, deixa eu colocar aqui direitinho para não quebrar. Olha, aqui do lado eu coloquei essas aqui. Então, gente, ó, meus mimosinhos aí como estão. Vou mostrar algumas plantinhas para vocês aqui também. Como é que está esse vaso aqui que eu já tinha mostrado para vocês aí fazendo. Ele tá muito bonito aqui de fantôme, ó. Graças a Deus ele não morreu, né? As plantinhas está bem bonitinha, se desenvolveram. Ali eu tenho mudinhas que eu fiz, ó. Ó como tá bonitinhas. Estão todas já grandes, preciso colocar já nos potes certinho. As minhas colheres de cobre e de prata estão bem. Aqui esse arranjo aqui, ó. Olha como tá bonita, nunca mais deu flores. E algumas aqui, gente, ó, estão bem caneludas, precisando de podar ela aqui, né, cortar. Essa daqui eu já tirei, ó, você vê que ela tava bem enorme. E aí eu, tem umas folhinhas aqui, mas não tá bem. Aí eu podei, graças a Deus, ela não morreu, ela tá aqui super linda, gigantona, ó, muito bonita. Aqui, ó, essa aqui também eu podei, ó, aqui, ó, mas não brotou aqui, mas eu creio que ela vai sair, olha. Aqui também, esse aqui ele não tá, ele não vai muito pra frente, eu acho que eu vou trocar o substrato dele, vou colocar ele numa outra. Isso aqui é o coração partido, né? Eu acho que é o nome, coração partido, até esqueci agora. E eu vou tirar aqui, ó, porque eu acho que tá seco esse substrato dela, vou trocar. Esse aqui eu comprei esses dias, ó, eu tenho que colocar também em outro vaso, porque a gente tem que tirar desse aí. Gente, essa aqui eu acho ela a coisinha mais linda. Só que ela não desenvolve muito aqui comigo. Ela sempre fica assim, duas rosetinhas só. Vamos ver um pouquinho pra cá. Como estão. Opa. Olha, essas aqui são as minhas gigantes também. Elas não pegam tanto sol. Não sei se é por isso que elas não ficam todas assim... É, rendadinha, eu acho tão lindo, gente, mas as minhas não ficam, ó. Que a Mauna, ela não fica, eu queria tanto que ela ficasse, eu acho tão lindo, mas não fica, não sei se é falta de sol. Essa daqui, ó, ela ficou duas cabeças, aí eu não sei como vou fazer, ela vai ter que ficar assim, ó. Ela tá nesse vaso, tá enorme também. Olha, essa aqui sempre ela está linda, sempre, sempre. Olha, muito bonitinha. Olha meu aeônio como tá fofo. Maravilhindo, né, gente? E é o que eu estou feliz aqui também, gente. Apesar das minhas todas estarem bem, a que eu estou muito feliz é essa aqui. Olha só o tamanho já das minhas glaucas, gente. Olha a quantidade de filhotinho que já está vindo. Já outras já estão aqui bem grandes. Ela tá maravilhosa. Olha, ai, eu tô tão feliz com a minha glauca, gente, muito, muito feliz, porque eu sou apaixonada. Olha aqui a minha gila. Essa gila, ela quase morreu. Eu até mostrei para vocês aí, algumas pessoas me ajudaram, falaram aí como que eu tinha que fazer com ela, e olha só, consegui, graças a Deus, recuperar. E tá enorme. Ela só não me dá filhotinhos aqui. Não sei porquê. Mas tá muito linda. Então, gente, eu queria aqui mostrar. Aqui tem um. Essas aqui acabou, né? O arranjo, ó, porque cresceram bastante. Junto aqui com a rosa do deserto. E vou ter que desfazer desse arranjo. Fazer novamente aqui, né? Criar outro arranjo. Olha minha borboletinha aqui caindo. Deixa eu colocar ela aqui. Não fica. Aqui também tem o meu... Gente, esse
Vou mostrar para vocês. Esse macaquinho aqui é a cobiça dos meus netos, mas eu não dou. Eu acho ele tão bonitinho e penduradinho. E eu sempre, eles pegam e eu mando devolver para o lugar. Não deixo pegar. Então é isso, ó. Estão todas bem. Apesar que lá do outro lado, né, que eu ia mostrar um pouco para vocês também, mas não tá bonito. Olha só isso aqui, gente, na lata. Que coisa mais linda, ó. Gente, desenvolve mesmo essas suculentas na lata, ó. Estão enormes. Vou ter que tirar essa grande daqui, porque ela cresceu muito e não tá dando espaço para as outras. Você vê que estão estiolando aqui, ó, por falta de espaço. Então, vou ter que tirar, vou ter que modificar esse arranjo. E aqui, eu até mostrei para as minhas amigas aí do YouTube, que a gente tem lá no grupo do WhatsApp, eu mostrei para elas isso aqui, ó. Aqui é o meu lírio da paz, que tava coisa mais linda. Enquanto eu mostrei lá as suculentas que estão bem, as minhas folhagens não estão resistindo a este calor, gente, olha. Essa aqui, sempre ela ficou linda aqui no chão, ó. Ela fica no chão. Eu já mostrei pra vocês aí também como ela era linda. Aqui desse lado, ó, por baixo, as folhas estão bonitas. Mas aqui, onde pegou bastante sol, queimou como se fosse fogo. Olha só, gente, que judiação, ó. Ah, eu fiquei tão triste porque ela tava a coisa mais linda. Sendo que essa aqui também, que pega bastante sol, não aconteceu nada, ó. Olha aí. As duas estão no mesmo espaço aqui, ó. E essa que pega mais sombra, ficou desse jeito. Mas é isso, né? A gente não pode fazer nada nesse tempo. Olha só essa como cresceu muito. E tá gigante, linda. Aí esse aqui, gente, ó. Você vê que esse suporte meu aqui, que meu esposo fez, já se acabou. Porque pallet, ele não tem resistência. Durou até uns, acho que tem uns 4 anos que eu tenho isso, por aí, né? Só que agora, ó, tá se acabando. Olha só essas aqui também, ó, que estavam muito lindas. Esse aqui, ó, quebrou, que está com a minha azulzinha. Eu vou tirar ela daí e vou estar colocando ela aqui no solo mesmo, ó, no canteiro por aqui. Então é isso, gente, muito obrigada aí por vocês estarem aqui, vamos aí resistindo a este calor, pedindo a Deus a proteção, né, quem tem pressão baixa como eu creio que está sofrendo, mas Deus no controle de nossas vidas. Eu espero que a vida de vocês esteja amparada nos braços do Pai, nos braços de quem tudo pode. Que Deus abençoe o dia de vocês. Vamos seguindo em frente e aguardando a volta do nosso Senhor Jesus, que é a melhor coisa que a gente tem que esperar nesses últimos tempos. Que Deus abençoe. Vamos ficando por aqui. Até o próximo vídeo, se assim Deus nos permitir. Tchau, tchau.